tinha feito uma denúncia no Hospital de Terra do Paraná, porque eu estava muito perto de levar o meu irmão. Daí a gente chamou mais órgãos e tal. Daí eles vieram, né, veio duas pessoas, uma delas era da agricultura, a outra era um fiscal do Hospital de Terra. Daí eles vieram para ver como estava a situação, se estava tendo algum tipo de lesão, né, na natureza, tipo, se tinha alguém fazendo alguma coisa que não fosse legal e tal. Daí a gente, tipo, tem sim, olha o que o estado está fazendo aqui. Cortou uma casa de árvore, aqui eles ficam mexendo a terra, girando a terra o tempo inteiro. Daí eles, ah, mas aqui não tem o que fazer, né? Porque aqui é para a prefeitura do município, não sei o quê. Como assim? Então, tipo, daí, olha que engraçado, né? Daí veio o órgão do estado. Thank you.
Porque o pessoal, a gente tem áreas de retomada, né? Então aí o pessoal fica tacando embalagem de veneno, tacando veneno na nossa, no nosso pasto, porque a gente vai criar os animais. Daí a gente chama os órgãos, né, do município para vir averiguar a situação, para parar de jogar veneno e falar: ah, não, esse veneno aí a gente não vai poder atuar a pessoa que jogou porque isso é permitido. Aí o outro também, porque é permitido, também não vai poder.